Olá pessoal, como vai? Eu sou Kiri Miyazaki e o vídeo de hoje vai ser sobre impressão botânica com folhas de goiaba. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve no canal, curta, comente e compartilhe esse vídeo. Então vamos lá! Impressão botânica é uma técnica que a gente imprime as folhas das plantas no tecido. Existem algumas vertentes, alguns, esti alguns estilos, alguns tipos de trabalhos com impressão botânica. Mas o mais famoso é esse hoje que a gente vai aprender. Eu tenho muito carinho por essa técnica porque foi dessa forma, por esse caminho que eu fui iniciada no tingimento natural. Então, o que, que a gente vai fazer? Bom, eu tô com uma blusa no tema hoje, inclusive, e eu vou mostrar para vocês o que que é então impressão botânica. Vamos lá. Separei aqui alguns tecidos. Então, aqui no caso, inclusive, é com folhas de goiaba. Bem é, abstrato, né? Mas a gente consegue vários estilos. Então, assim. Assim, que é o mais famoso, né? Que é bem certinho a folha. Essa é a folha de goiaba que a gente vai fazer hoje. Então, tem uns pedacinhos aqui de seda. Tá, então é isso que a gente vai aprender a fazer hoje. Tá, então, então vamos lá. Então, o que, que a gente vai precisar para começar esse trabalho? A primeira coisa é um tecido de algodão limpinho, purgado. A purga, eu já ensinei vocês a fazer o detergente natural que a gente utiliza na purga. Eu vou deixar aqui embaixo o link para vocês é, irem para o vídeo do detergente. O detergente natural aqui é esse, ele já está inclusive engarrafado na garrafinha de vidro. E no vídeo eu explico por que engarrafar, né? Por que armazenar em vidro, tá bom? Então, o primeiro ingrediente que a gente vai precisar é um tecido de algodão, inclusive esse aqui é um algodão cru, tá bom? Limpinho, purgado com detergente natural. O próximo ingrediente é as, são as folhas da goiaba. Aqui no nosso sítio a gente tem pés de goiaba, da goiaba vermelha, mas pode ser a goiaba branca também. A, o que a gente precisa se atentar é a época de colheita. Então eu estou fazendo esse vídeo agora na primavera porque é o momento que as folhas estão mais lindas, né? Que ela está começando a florir para dar fruto, né? Então ela está no seu momento. Mais vigoroso, mais cheio de vida, né? Então, não faz sentido nenhum a gente fazer impressão botânica com folhas de goiaba, por exemplo, no outono e no inverno, que ela tá no momento de adormecer, de ficar mais quietinha, as folhas já não, tão tão não estão tão verdes, tá bom? Então, o próximo passo, além de, da gente ir até o nosso pezinho de goiaba e colher as folhas, lembrando que. Se você tiver mais, é, mais pés disponível de goiaba, faz uma colheita em um, no outro, né? Não pega só de um pezinho também, tá bom? Então, vamos tirar as folhas e depois a gente vai passar uma aguinha. Não precisa esfregar a folha, é só uma aguinha mesmo. Usar todas as folhinhas, né? Mesmo as que já estão com alguma marquinha. Então agora é o momento que a gente vai lavar as folhas. Não precisa esfregar, é realmente só passar uma aguinha. as folhinhas então já lavadinhas, a gente deixa dessa forma para que elas percam um pouquinho dessa água, né? Não há necessidade de enxugar com com uma toalhinha, nada disso. É só deixar elas aqui perdendo um pouquinho dessa água e o próximo passo então é pesar os tecidos que você vai fazer a estamparia. Eu separei dois pedaços de algodão, algodão cru, tá? Então vamos lá. Com uma balancinha simples a gente vai pesar os tecidos 30, 37 gramas. Para quem não tem a balancinha, não tem problema. Vamos medir para a gente ter uma ideia de quanto que pesa esses tecidos, então aqui 32 por meio. Esse é um pouquinho diferente. 33, ah, não, são iguais, por 16 também. Então, 33 por 16, dois pedacinhos, pesa 37 gramas. Tem que guardar esse valor, porque agora é o que a gente vai fazer no próximo passo. Agora, a gente vai precisar deixar esses tecidos de molho por 15 minutos em acetato de ferro. É um passo importante da receita, porque a gente não pode colocar muito acetato de ferro, porque o uso excessivo desse material destrói as fibras do tecido. Então, a gente usa apenas 10% do peso do tecido seco em acetato de ferro. Eu, eu prometo que logo, que em breve, eu ensino como se faz acetato de ferro e a gente vai falar melhor desse ingrediente. Não indico em hipótese alguma usar sulfato de ferro, que é aquele sal verde, por uma questão de que esse, esse material né, que você compra, inclusive pronto, sulfato de ferro, ele não é biodegradável. Então, no final, o resíduo dele, mesmo fazendo o descarte correto, o lodo final, não tem um, não tem um fim, ele não é biodegradável. A gente vai falar melhor sobre mordentes é, em, um, em outros vídeos, tá bom? Então vamos lá. O nosso tecidinho, né, os dois tecidos pesaram 37 gramas. Então 10% desse valor é 3,7. Essa balancinha não pesa esse valor, né? Então a gente poderia arredondar, arredondar para 4, né? Para 4 no caso o mL, né, que é o que a gente vai usar do acetato de ferro líquido, né? Uma coisa legal são essas colheres medidoras, isso ajuda muito para medir também em quantidades bem, bem pequenininhas. Eu vou usar então essas minhas duas aqui: essa daqui é 2,5 e essa outra é 1,25, tá? Então eu vou pôr as duas que vai chegar próximo do que eu preciso, que é 3,7. Então vamos lá. Esse meu acetato de ferro eu tenho há muitos e muitos anos. Reparem que, inclusive, a tampa tá enferrujada também, né? Então, eu vou pegar uma colherinha de dois e meio e a outra de 1,25 e vou colocar aqui na minha bacia. Uma de dois e meio, é bem pouquinho mesmo parece que não faz efeito mas faz sim e a pequenininha de 1,25. e coloquei então agora eu vou encher de água esse essa bacia Então, vamos colocar água o suficiente para molhar bem os tecidos e deixar eles de molho por 15 minutos. Mexe um pouco para diluir. E vamos colocar os tecidos. Reparem que eu coloco uma boa quantidade de água e a gente aperta os tecidos para que eles fiquem bem molhadinhos. Pronto, agora é esperar 15 minutos. Enquanto a gente espera os nossos tecidos aqui de molho, no acetato de ferro, vamos falar sobre a panela que a gente vai utilizar para fazer esse trabalho. Eu escolhi uma panela de inox, uma panela pequenininha de 2,5 litros e meio de volume. A panela de inox foi escolhida porque ela não tem interação com o processo, não solta inox, diferente das outras panelas. Então panelas de alumínio, cobre, ferro soltam esses materiais das quais elas são feitas. Na ausência de uma panela de inox, pode usar uma panela de alumínio, tá bom? É, também escolhi é, uma panela que é, que é pequena para que vocês tenham acesso ao material. Para que vocês não precisem fazer compras, né? E, e já pode utilizar materiais que vocês já têm em casa. Agora já se passaram 15 minutos, então vamos torcer os tecidos. E começar a fazer o nosso trabalho. Tira bem a água para enrolar os tecidos. Eu utilizo. Galhos de goiabeira. Quando a gente vai fazer a poda no nosso pomar para frutificação, eu sempre separo os galhinhos que são mais retinhos para poder fazer a impressão botânica. Vocês podem utilizar é, é, sobras de canos de PVC ou mesmo rolo de macarrão que vocês utilizam na cozinha, hum, retalhos de cano enferrujados de ferro. Algo que seja mais ou menos nesse formato que você consiga enrolar o tecido. Né? A minha escolha principalmente dos galinhos da goiabeira é por conta que eles são pesados e, na hora que a gente coloca dentro da panela, facilita para que ele fique lá dentro. Além disso, é um material natural. Eu vou fazer de dois modelos essa impressão botânica para que vocês entendam. O, os conceitos da, do design da estamparia. Então, o primeiro eu vou utilizar o tecido inteiro, inteiro aberto. Vou colocar as folhas. Vou enrolar. Precisa ser bem apertado. Para segurar, uso um barbante. Reparem que o meu barbante ele é de reuso, ele já foi utilizado. Tá bom? Eu deixo um fio aqui no meio para poder depois voltar com o lacinho. Bem apertado. Pronto. O lacinho para o fiozinho para fazer o laço e um já está pronto. Agora vamos fazer o outro. Para esse outro tecido, eu vou ensinar vocês a espelhar a impressão. Então, mesma coisa, um galinho, o a barbante e o tecido que ficou de molho. Eu vou abrir o tecido da mesma forma que o outro. E vou colocar as folhas somente na metade. O jeitinho de colocar as folhas vocês que escolhem. Coloquei na metade e vou dobrar o tecido. Aperta. Uma tá escapando. Pronto. E agora a gente vai enrolar da mesma forma, bem apertado. Reparem que eu coloco na extremidade da madeira, porque eu vou precisar que esse, essa parte, que o todo, no caso, o tecido, fique dentro da água na panela. Então, vamos enrolar. E colocar o barbante da mesma forma, bem apertado. Chegou o momento de colocar os tecidos dentro da panela. Eu, enquanto estava enrolando, já deixei a água esquentando. Então, ela já está um pouco quente. Os tecidos, eles precisam pegar água em toda a parte. Então, se a sua panela é pequena como a minha, você vai ao longo de uma hora girando para que toda o, todo o tecido fique molhado. No caso deste, que é enorme, você vai colocar metade dele, 30 minutos, e a outra metade, depois você vai virar para pegar a água mais 30 minutos. Agora é ligar o fogo e contar uma hora, lembrando de virar os tecidos que precisam ficar 30 minutos de um lado e 30 minutos do outro. Chegou a hora mais esperada. Já se passaram uma hora que ficou no fogo, agora a gente vai abrir. Nossa, que lindo, né? Vamos lá. A gente tira da água. a gente vai abrir primeiro, vamos abrir este. Ainda tá um pouco quente. Vamos enxaguar daqui a pouquinho. Olha que lindo. Vamos agora abrir este. Uau! Uau! Olha só! Que lindo! Vou enxaguar. Os tecidos já enxaguados, vamos... Então, ver como que ficou. A lógica ainda estão molhados, né? Mas olha que lindo o resultado. Esse foi o que a gente fez dobrado, e esse daqui, o que a gente fez aberto. Foi uma grande alegria gravar esse vídeo para vocês. Eu espero que vocês façam, que vocês venham aqui e deixem nos comentários. Né, como que ficou o tecido de vocês, se vocês fizeram isso para uma blusa, para uma fronha, para uma almofada, uma bolsa. Eu espero que tenha sido bastante útil essa, essa aula. Então também deixe nos comentários qual que é a sua dúvida do tingimento natural, qual vídeo você gostaria de ver por aqui, que muito em breve tem mais.